Fala galera, beleza? Tudo bem? Marcela Pontes aqui trazendo mais novidade, galera. Como eu sempre digo, aqui vai estar recheado de novidades. Então, se não for inscrito, já se inscreve e ativa as notificações. Se você gosta de Free Fire, então você está no canal certo. E agora, olha só, galera, o que, que atualizou aqui. Deixa eu baixar aqui. Vou pegar mais aqui pro cantinho que eu vou mostrar aqui para vocês algo muito importante aqui atrás. E eu já tinha postado no Instagram. Se você não me segue no Instagram, o Instagram tá aqui embaixo. Eu postei lá no Instagram algo sobre isso, galera. E olha só o que veio por aqui, galera. E olha só, isso aqui é o que vai atualizar amanhã aqui no Brasil. Hoje, 21 de março, tá? Ainda não atualizou, mas aqui já tá ele aqui. Vamos abrir aqui pra gente ver aqui, ó. Vamos fechar aqui, ó. Vamos clicar logo aqui pra gente visualizar o que que é. E abriu no Diamante Royale, cara. Quem me acompanhou no Instagram viu que eu soltei lá um clipezinho bem bacana mostrando como que era. E aqui tá a skin, né, que é a Divinha Skin Press, mostra ela aí na trocação, não vi nenhuma diferença aí nessa parte, mas aqui mostra bem detalhes a skin dela, é muito bonita, cara, um anjo divino, uma coisa assim, né, com essas asas. E aqui fala a Glória da Luta, né, e é no dia 22 de março que vai estar disponível, né. Aí, pronto. Olha só, cara, que é isso ali dentro, é tipo um robô, algo parecido, sei lá, maluco. Aqui é o capacete, você pode equipar só as partes, né? Tipo aqui o capacete, você pode equipar só o peitoral. Cara, e essa espada aí, show, hein? Aqui você também pode ter a calça, interessante. E aqui as pernas. Tudo isso aqui, ó, você vai girar aqui pra tentar ganhar ela, 60 diamantes. Será que se eu girar 10 seguidos, será que eu já consigo? Vamos rodar uma vez, vamos ver se a gente consegue pegar ela. Será que a gente consegue? Vamos tentar fazer aquele bug, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 27, 28, 29, 30, 37, 4, 39, 40, 39, 50. E... para... não veio. Vamos girar mais uma vez. Tá logo aqui, ah, mais um. Vou girar as 10 vezes, vamos ver se vai vir, né? Mais uma. Vamos mais uma. Eu tô doido pra testar essa. Nada. Mais uma. Nada. Mais uma. Nada. Mais uma. Nada. E nada. Tá ok, vou deixar aquele 60 ali. Outra coisa. Mais um. Ah, mais um. Não veio, galera. Mais um. Agora, será que vem? Será que vem? Será que vem? Será que vai ser igual o carro? Vai ser igual o carro, velho. Que eu rodei 600 diamantes e não peguei. É a mesma coisa, ó. Não peguei, velho. Droga. Bem, galera, mas o vídeo era isso aí, só pra trazer essa novidade ali. Comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo. Se não for inscrito, já se inscreve aqui pra estar sempre por dentro das novidades. E pra galera que curte aí o Tessente emulador, eu já tô quase descobrindo aí como que a gente vai ativar o microfone, beleza? Então se inscreve aqui e ativa as notificações pra você não perder quando eu lançar o vídeo, beleza? Então se inscreve aqui pra você não perder. Desculpa o áudio tá alto aí, o de fundo, é que eu esqueci de baixar aqui, mas tá valendo. E aí galera, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, fiquem todos com Deus, fui!